Você é mais forte do que dizem, Red Gelato. Atenção, estamos ao vivo, observando a batalha feroz entre o Gelato 5 e a Sociedade Secreta Gecko. Vejam só, é intensa demais pra passar despercebida. Esses bravos heróis estão lutando pela paz mundial. Ai, isso é tão empolgante. Agora o Red Gelato e a Princesa Ceifadora estão se enfrentando. É um confronto entre ases. Manda ver! Eu peço que os espectadores torçam comigo pelo Red. Vou fintar com um gancho de esquerda, seguido por um chute baixo. Tome cuidado. Vou bloquear e seguir com um chute alto. É melhor se abaixar. Entendido. Impressionante, Red. Princesa Ceifadora, vamos continuar em outro lugar. Opa! Vejam isso, parece que estão indo duelar. Para quem perdeu o episódio anterior, permita-me explicar novamente. O Red Gelato do Esquadrão Congelante Gelato 5, Fudo Aikawa, e a combatente da Sociedade Secreta Gecko, a Princesa Ceifadora Desumi Magahara, estão de chameguinho! Agradeço demais por assistires. Se você gostou, por gentileza, curta, assine o canal, compartilhe e comente. Isso vai ser uma grande ajuda para nós. Até o próximo!